Oiê! Oi! Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Igor, do blog vdclevo.com. E esse aqui é o meu canal, se você ainda não é inscrito, se inscreve. Posto vídeo toda semana, vários assuntos. E nesse vídeo aqui, eu vim ensinar vocês a fazerem 4 modelos diferentes de Friendship Bracelet. Eu já fiz um vídeo ano passado ensinando 2 modelos e foi o maior sucesso, tá quase chegando em 1 milhão de visualizações. Então eu espero que esse também seja um sucesso e eu conto com a ajuda de vocês pra isso. Se você gostar do vídeo, não esquece de dar um like no vídeo, compartilhar com os amigos, comentar e se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito. Os 4 modelos que eu vou ensinar nesse vídeo é muito fácil. Até sua avó consegue fazer. E a pulseira tem esse nome, Friendship Bracelets, pulseira da amizade, porque geralmente você faz pra dar pra alguém. Mas eu sei, como vocês são todos mercenários, vocês vão querer vender na escola. O legal também é você fazer ela junto com algum amigo, porque aí você fica fofocando da vida com ele. É porque 1 ou 2 modelos demora um pouquinho, aí fazer sozinho é um pouco chato. Antes que perguntem nos comentários, o nome da linha é linha de bordado ou então linha de crochê, porque se você digita isso no Google, vai aparecer essa linha que eu vou utilizar. E se você tiver dificuldade de achar, é só tirar um print aí da linha e levar na loja e falar: moça, quero essa linha aqui, você tem? Oi, moço, tenho sim. Eu acho que custa R$1, R$1,50, baratinho. Quase que eu me esqueço. Gente, faz as pulseiras e se vocês fizerem, por favor, tira uma foto bem legal e posta lá no Instagram e me marca na foto pra eu curtir. Aproveita e me segue. Todas as minhas redes sociais estão aqui na tela. Agora tem Snapchat, tem Twitter, tem Instagram, tem tudo. Chega de enrolação, espero que gostem do vídeo e vamos lá. Bom, então pro primeiro tutorial você vai precisar de um pedaço de papel, uma tesoura, uma caneta ou um lápis, uma régua e linhas de bordado ou então de crochê, que acho que é a mesma coisa. São essas linhas aí. Ah, e também alguma coisa redonda, tipo um copo. Daí você vai pegar a folha e o copo e vai contornar para fazer um círculo. Depois é só recortar. Agora você vai fazer marquinhas em cima, embaixo e do lado direito e esquerdo. E depois você vai fazendo no meio. Ao todo são 8 marquinhas que você tem que fazer e uma no meio. E depois é só pegar a tesoura e ir recortando cada marquinha. E por último, você pega o lápis e enfia bem no meio da folha para fazer um buraco. Você vai precisar de 4 cores diferentes de linha. Eu escolhi amarelo, vermelho, azul e verde. Para medir, você vai usar uma régua e é o tamanho de 3 vezes uma régua de 30 centímetros. Ao todo, então, 90 centímetros de linha. Agora chegou a melhor hora, que é a hora de fazer a pulseira. Então, primeiro você vai pegar as 2 pontas das linhas e aí você vai fazer um nó do outro lado. Só que você tem que deixar um espacinho por onde o seu dedo consiga passar. Um espacinho pequeno mesmo. E aí você dá um nó. Você tá usando 4 linhas, mas quando você dobra, se torna 8. Mas você só precisa de 7, então você pode cortar uma fora e eu cortei a vermelha. Agora você vai pegar o papel que você recortou e vai colocar a sua linha por dentro do buraco do meio. E aí você vai arranjar cada fio em um buraquinho. Vai sobrar um buraquinho sem nada. Esse buraquinho sem nada você vira pra baixo e aí você vai contar 1, 2, 3. E aí a terceira linha você vai passar pra esse buraquinho que tá sem nada. Aí sobrou um buraquinho sem nada lá em cima, você gira e deixa pra baixo de novo. E aí você conta 1, 2, 3. E aí você passa o terceiro pra baixo. E aí você gira de novo e conta 1, 2, 3. E aí você passa o terceiro pra baixo. E aí você vai ficar fazendo isso o tempo todo até a pulseira ficar do tamanho do seu pulso. É bem simples, não tem mágica nem mistério. E às vezes pode ser que embaraça embaixo, então você pode passar essa mão para desembaraçar. Conforme você vai fazendo, a pulseira vai se formando atrás do papel. Quando você terminar, é só tirar todos os fios dos buracos e dar um nó bem forte para não desamarrar nada do que você fez. Você pode amarrar direto no seu pulso, mas se você amarrar direto, você não vai conseguir tirar mais tarde. Então vai meio que ficar pra sempre ou até quebrar. Então pra não acontecer isso, você vai precisar de botões. Não pode ser muito grande, né? Tem que ser mais ou menos do tamanho que eu tô mostrando. Pra prender o botão, você vai pegar um fio só e vai passar pelo buraquinho do botão. Depois, você passa o fio voltando por outro buraquinho. E aí é só dar vários nós pra prender bem. Por último, é só cortar o excesso e voilá, tá pronto. Se você quiser ou se você tiver, você pode até colocar alguns pingentes na pulseira. Eu tinha alguns da Disney, então eu coloquei na minha. Fica bem charmoso e é um jeito diferente de decorar também.
Pra próxima pulseira, você vai precisar de no mínimo 4 linhas e no mínimo 2 cores. Então você pode usar cores repetidas, tanto faz. E a medida é a mesma, 90 centímetros pra cada fio. Mas nesse modelo, pra garantir, se você quiser colocar uma régua a mais, tudo bem. O primeiro passo é o mesmo que o da pulseira anterior. Primeiro você junta as duas pontas e faz um nó, deixando um espacinho na outra ponta. Agora você precisa de algum lugar para auxiliar, e como eu tava no quintal, eu achei um galho, então eu coloquei no galho mesmo. Para começar, você vai juntar todos os fios e escolher uma cor só. Eu escolhi o azul, e aí você vai colocar esse fio em cima de todos os outros. E aí você vai passar por debaixo do buraco, puxar e fazer um nó. Você faz isso no mínimo 10 vezes para cada cor. Recapitulando, você passa o fio por cima de todos, pega a ponta pelo buraco e puxa e dá um nó. Essa pulseira, ela fica redondinha, e aí você vai fazendo ela de acordo com as cores que você quer. Você pode fazer intercalado também, tipo um nó de cada cor, ou então vários nós de uma cor só, e aí a sua pulseira vai ficar diferente. Eu quis fazer dividido por seções de cores, então azul escuro, azul claro, verde escuro. Foi as cores que eu escolhi. Para prender o botão é só passar uma linha em um buraquinho e depois voltar essa linha por outro buraquinho e dar um nó bem forte, um nó não, vários nós, para ficar bem presinho. E por último é só cortar o excesso e voilá, a pulseira está pronta! Assim como na anterior, você também pode decorar com pingente. E eu tinha outro pingente da Disney, dessa vez o chapéu do Mickey, e eu coloquei na minha pulseira para ficar bem legal. Para fazer a terceira pulseira, você vai precisar de no mínimo 4 linhas, mas eu utilizei 6 porque eu queria utilizar as cores do arco-íris. Azul, vermelho, amarelo, verde, laranja e roxo. Você vai juntar a ponta de todos os fios e na outra ponta você vai dar um nó. E vai deixar aquele espacinho que vocês já sabem. Esse espacinho serve para você passar o botão e depois prender no seu pulso. Para fazer essa pulseira, eu vou usar uma almofada e um alfinete. É só pegar o alfinete, espetar na almofada, prender a pulseira e espetar na almofada de novo. Como eu usei 6 cores, então vai ficar 12 fios. Aí eu vou separar esses 12 fios, 6 para um lado e 6 para o outro. E você tem que separar na mesma ordem de cores. Por exemplo, o primeiro fio é vermelho, o segundo é laranja, o terceiro é verde. Agora que a gente já tem os dois grupos, a gente vai pegar o primeiro fio da direita, que no meu caso é o vermelho, e vai passar pro grupo da esquerda e colocar lá embaixo. E aí a gente vai pegar o primeiro fio da esquerda, que também é o vermelho, e vai passar pro grupo da direita e colocar lá embaixo. Daí a gente volta pro grupo da direita e pega o primeiro fio, que é o laranja, e passa pro grupo da esquerda e coloca lá embaixo. E depois pega o primeiro fio da esquerda, que é o laranja também, e coloca no grupo da direita lá embaixo. E aí você faz a mesma coisa com os outros, você passa o primeiro da direita pro último lugar da esquerda e depois o primeiro da esquerda pro último lugar da direita. Agora o vermelho voltou ao primeiro lugar de novo. E aí você pode pegar e fazer na mão mesmo, porque é um pouco mais rápido. Eu fiz daquele jeito pra poder mostrar pra vocês como é que faz, né? Mesmo segurando, os fios já ficam arrumados, então você não vai se perder. E é a mesma coisa, é só passar o primeiro fio do grupo da direita pro último lugar do grupo da esquerda e depois o primeiro fio do grupo da esquerda pro último lugar do grupo da direita. Quando terminar é só dar o nó e depois passar um dos fios dentro de um buraco do botão, voltar com o fio por outro buraco do botão e dar vários nós para prender. E por último me sobrou um pingente da Disney e eu coloquei nessa pulseira também. E para fazer a próxima pulseira, você vai precisar de no mínimo 4 fios. E aí você pode ir aumentando a quantidade de fios, pode ser 6, 8, 10. Quanto mais fio, mais a pulseira vai ficar grossa, mas mais tempo vai levar também. Então eu escolhi fazer com 6 fios. E cada fio precisa ter 150 centímetros, que dá o total de 5 réguas de 30 centímetros.
Então, para começar, é só juntar as pontas e dar um nó na outra ponta para tudo ficar preso, deixando sempre aquele espacinho pequeno para poder passar o botão. Para prender, eu utilizei uma agulha na camiseta, mas pode prender com durex mesmo em algum lugar. E agora você vai dispor os fios numa ordem aleatória ou na ordem que você quiser, de cores, tanto faz. Feito isso, você vai pegar o primeiro fio, vai passar por cima de todos, e aí você vai pegar a ponta dele por debaixo do segundo fio e vai dar um nó. É tipo a segunda pulseira que eu ensinei, você vai passar o fio por cima de todas e pegar a ponta por debaixo do buraco e dar um nó. Ah, e você tem que fazer isso duas vezes, no mesmo fio. Agora que eu já fiz duas vezes, eu vou pro próximo fio, que no caso é o terceiro fio e é o fio preto. Eu coloco o fio que eu tô usando, que no caso é o verde, por cima do preto e pego a ponta pelo buraco e dou um nó no preto. E aí eu repito isso duas vezes pra dar dois... isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do tutorial de hoje. Espero que tenham aprendido como é que faz, né? Porque é muito fácil. Se você não conseguiu, pede ajuda pra alguém que tem certeza que essa pessoa vai conseguir. Como eu disse no começo do vídeo, se você fizer, tira uma foto bem legal, posta lá no Insta e me marca, @IgorSaringer em todas as redes sociais, é tudo igual. As melhores fotos eu vou pegar e vou colocar lá no post do blog. O link do post tá aqui na descrição, caso você queira ver. Então eu vou ficar atualizando lá com as fotos mais legais. Não esquece de dar um joinha no vídeo se você gostou. Se inscreve no canal pra poder acompanhar os próximos vídeos. E um beijo... até o próximo. Essa touca aqui é só pra fazer charme, porque nem tá frio e meu cabelo nem tá tão ruim assim, vai. Tchau! Ah, tem mais uma coisa que eu esqueci. Se vocês quiserem que eu faça outros tutoriais de outros modelos desse mesmo tipo de pulseira, é só comentar aqui embaixo. E se esse vídeo tiver bastante curtida, tiver bastante visualização, eu vou saber que vocês gostaram e vou fazer mais pra vocês. Eu não sei mais modelos, mas eu aprendo, gente. Eu aprendo e faço e ensino. Pronto, agora sim, tchau!